Bueno, pode ir. Puxa o baixo. Vai lá embaixo. Desce aqui? Vai por aqui. Por cima, ver por se... Sim, por cima. A ver se o carregamento aqui embaixo, a ver se é lá em cima. Ele só que manda onde que vai ficar, se aqui ou lá. Papelão aí que tá falando. Oh, como que é o nome da empresa que você vem a coletar? O nome da empresa que você vem a coletar? Canope. Canope? Uhum. Parem aqui mesmo? Sim, para aqui. Vou anunciar lá qual é o nome da empresa e ele vai pedir em qual doca que você vai apostar. Como é que é? Canope? Canope. Carnope. Boa tarde, meus amores e minhas amoras. Palco do momento Benedito Novo, aqui em Santa Catarina. Eu acabei de chegar aqui na descarga, só encostei o caminhão aqui na doca. E eles já começaram a carregar e eu vim aqui mostrar para vocês aqui dentro onde que eu tô, na Edrons. É uma loja de roupa de cama, edredom, travesseiro, essas coisas assim. Olha ali, gente, os quero-quero. Olha os quero-quero lá. Eu nem vou muito perto porque eles gostam de atacar a gente. Tem um vídeo no YouTube, se vocês assistirem, vocês vão ver família Sabel sendo atacada por quero-queros. Olha só, gente, aqui é bem um sitião assim, olha que lindo. Que lugar gostoso aqui. Tá frio, tá chovendo aqui. E eu tinha descarreguei ontem lá em Carambeí, né? Lá na antiga Batava, descarreguei lá e saí de lá, gente, mas eu tava tão ruim ontem. Eu, na verdade, tô 2 dias, hoje é o terceiro dia que eu tomei água lá em, acho que foi em Dourados. Eu tomei uma água lá, gente, que eu não prestei mais. Eu tô com virose, tô com febre, dor no estômago, vontade de vomitar, essas coisas assim. E bem ruim mesmo, ontem eu tomei uma Guaraná com Sonrisal pra ver. Olha só eles gritando lá atrás, ó. Eles estão bem bravinhos. Daqui a pouco eu filmo pra vocês verem eles. Uma Guaraná com Sonrisal pra ver se eu melhorava, mas eu melhorei um pouquinho. E aí acabei vendo uma cena horrível ali também na 116, ali quando tava voltando pra ir embora. O caminhão passou por cima de um motoqueiro lá e eu vi tudo. E aí eu fiquei pior do que eu já tava. Enfim. Aí... acabei parando lá no posto Pelanda para descansar. Saí hoje cedo de lá para vir para a empresa para acertar a conta, desengatar essa carreta e ir para casa. Aí meu patrão pediu para mim vir aqui em Doutor Benedito. Era Doutor Pedrinho, mas acabei vindo aqui em Benedito Novo carregar essa carga aqui. E nem fui pra casa, nem fui nada, do jeito que eu tava, só passei direto, parei no Rudinic, abasteci e vim pra cá. Ali, gente, ó, eles ali, ó, eles devem ter ninho por aqui. Ai, tá, tão bravinho. Ali, ó, ali, ó. Estão se comunicando entre eles ali, louco para me dar um beliscão. Nem vou me aproximar muito não, porque... olha ali como aquele ali tá abaixado, ó. Olha só. Que lugar gostoso, gente. Olha aí o climinha. Frio, chuva, serra. Olha que gostoso.
E a viatura tá ali, ó. Carregando já. Olha, ó. Eles não estão muito contentes comigo, não. Não, nada a ver, irmão. Aí, tadinhos. Eles acham que eu vou fazer mal pra eles, mas eu não vou fazer mal. Não, precisa ficar brabo. Tá bem. Eles estão bem ressabiadinho comigo. Faleceu. Meus amores e minhas amoras, eu fui chamada aqui para etiquetar as mercadorias e agora a chapa continua ali carregando, né? Agora é a última parte que está carregando. Despencou uma aguinha forte aqui agora. Começou uma chuvinha bem forte mesmo. E eu tô aqui encantada, gente, porque é tanta coisa linda dentro dessa fábrica, tanta coisa linda. É almofada, é edredom, é cobre-leito, é travesseiro, um mais lindo que o outro. Nossa, que lugar bonito. Pena que quando a gente vem num lugar desse, nunca tem aquela... A guria diz que tem feirinha sempre aí, mas hoje não tem. Sempre que eu venho num lugar, que nem eu fui na Oxford outro dia, também não tinha feirinha da fábrica, né? E aí eu sempre saio sem comprar nada. Mas enfim... Comprar na loja mesmo, né? Na loja é o dobro do preço. E é isso então, amores. Finalizando mais um carregamento aí. Essa carreta não é a que eu vou viajar. A carreta que eu vou viajar, eu vou pegar e engatar ela só segunda-feira. Vou conseguir ficar sábado e domingo em casa, graças a Deus. Acho que tem uns 30 dias que eu não passo um sábado e um domingo em casa. E esse final de semana vai dar certinho. Daí o pai e a mãe já vão pra lá, porque eles estão com saudade de mim, das crianças, né, e do marido. Aí eles vão pra lá ficar sábado e domingo com a gente. Então é isso, meus amores e minhas amoras. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem. Deixem aquele comentário especial aí pra mim, me abençoando a minha vida sempre. E se inscrevam também aí no canal pra fortalecer. Vamos dar essa força aí pro canal da Jaqueline Caminhoneira. Vamos alimentar. Aí vamos fazer crescer com força, vamos abençoar a vida nossa aí grandemente e acompanhar nós aí no dia a dia. Tá bom, meus amores? Um grande beijo a todos vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.